No Centro Federal de Educação Tecnológica, o CEFET, em Varginha, o uso do smartphone em sala de aula é objeto de estudos de uma linha de pesquisa que tem um nome sugestivo: é para copiar ou tirar foto? O trabalho tenta responder a uma série de indagações sobre os prós e contras do uso do celular na escola, tanto pela visão do aluno quanto pelo olhar dos profissionais de educação. Não há como negar que a tecnologia invadiu as salas de aula. O celular deixou de ser só um aparelho telefônico e virou um microcomputador portátil. Mudou até de nome. É chamado de smartphone e é amplamente utilizado pelos alunos. Ao invés de copiar a matéria no caderno, que tal bater uma foto utilizando o celular? Fotografar, assim, eu lembro o que o professor falou, às vezes, ou também para entender a lógica que ele faz. Agora, na minha escrita, eu entendo melhor e penso mais sobre um determinado assunto. Um projeto de estudo orientado por essa pesquisadora quer entender o comportamento dos jovens diante das novas tecnologias. Esse projeto, ele é um projeto de pesquisa hoje, né? Ele tem bolsa da FAPEMIG e também do CEFET-MG no intuito de tentar entender por que essa prática de uso do celular, ela tem tomado conta da prática de uso da escrita de mão, que é o que a gente chama de escrita manuscrita. Então, nós começamos no início do ano, né, em março deste ano, e começamos a tentar investigar por que se usa tanto o celular em detrimento de um registro de escrita. O projeto ainda não chegou ao seu fim, mas as primeiras pesquisas apontam que o celular, sim, pode ser um grande auxílio tanto para os alunos quanto para os professores dentro da sala de aula. Os primeiros resultados que nós descobrimos nesta pesquisa diz que o celular, assim, ele é unanimidade na sala de aula, não só para o aluno, para o professor também. Agora, ele é uma unanimidade que ainda não é um recurso pedagógico. E é isso que a gente quer mostrar com a nossa pesquisa, que ele pode ser um poderoso recurso pedagógico. Para os alunos, o celular é um parceiro em sala de aula. Dependendo da sua utilização, ele pode te ajudar muito, né? Nos estudos, na pesquisa, etc. Mas ressaltam que precisa ser usado de maneira adequada na hora dos estudos. Ele pode atrapalhar desde o momento que você passa a utilizar para fins indevidos, como, por exemplo, utilizar para trocar mensagem durante a aula, ou jogar e tal, etc. Essas coisas. Eu acho que tem que ser determinar a hora, não ficar usando continuamente. E também é bom a prática da escrita, pois você exercita o seu cérebro. Então vamos usar? Vamos, todos acessam. Agora nós podemos guardar e vamos para o registro escrito, vamos para a produção. Eu acho que tem dado certo, um pouco que eu consigo perceber dos resultados e da empatia dos alunos com isso. Eu acredito que, no intuito de continuidade do projeto, é potencializar isso aqui na escola e para outras que também acharem interessante. Nas considerações finais, os pesquisadores deixam claro que o desafio a ser exercido por todos da comunidade escolar é equilibrar o uso de tecnologias em sala de aula para que isso não seja um empecilho na consolidação de habilidades de escrita.